één eiland. Vijf dagen. 19 studenten. 3 leiders. Onderzoek. Avontuur. Overwinning. Discussie. Uitdaging. Teamwork. Terschelling. 2012. Will they survive? Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, ai. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, hein? Sábado na balada, a galera começou a dançar. E passou a menina mais linda. Tomei coragem e comecei a falar. Como é que é, vai? Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, teima. Sábado, zijn hele leuke avond. Gaan we met z'n allen sterk. Het is heel spannend. Ja. E comecei a falar. Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, hein? Tomaten, sala, tomaten, sala.